Cadê o pop de Ratnavi? Eu fiz um pop de dia na criança. Entende? Então, papai comprou um pop. Ele ficou um pop. Então. Aí, gente, ó. Ó, o cotão aqui. Tá pra cotão um capacete. Quer ver? Está aqui. Então, é tipo. Que lindo. Mãe, eu tô bem. Agora, eu tô um vale biquete. Tô um monte de biquete, né? Tem de capa tudo aqui, ó. Capa escura. Não é? Tem, tá aí, tá. Eu nunca tento ir, ó. Mas tu te ajuda. Mas tu não tô te olhando. Não, tu não tô te olhando. Tá aqui antes que eu tô lá, mas tá quieto. Aí a mãe tem que ir lá, o Juan tem que ir lá, o pai tem que ir lá, o meu tem que ir lá, o Rubi tem que ir lá, a Rubi tem que ir lá, a Rubi também tem que ir lá, outro. E eu mato só que não temo. A do dia, a mãe, pode comprar outra, vai lá aí. Não. Eu dou teu like aqui. Não, eu te logo na mãe, viu? Mas não se preocupa não. Então, esse povo que te ouve, tá? Eu tenho muito contato, tá? Tenta muito like. E eu quero chegar a 1.000 de quito. Ah, que eu tenho 1.000 de quito, vou gravar mais vídeo pra vocês. Tchau. Vê que foi do capitão louca.